Começaram ontem os trabalhos para implantação de semáforos na Avenida Rui Barbosa, a mais movimentada da cidade. Segundo a empresa responsável pela obra, os semáforos diminuiriam em até 70% o conflito de veículos, além também de oferecer maior segurança aos pedestres que por ali circulam. Outra modificação na Avenida Rui Barbosa será a reestruturação de sua sinalização, o que garantirá maior conforto aos usuários de ônibus coletivos. Bom, a gente vai fazer uma remodelação aqui nesse cruzamento e alguns outros também lá embaixo. Nós vamos, inclusive, a retirada dessa rotatória e dessas ilhas que estão fora do centro da pista. E nós vamos colocar um semáforo nesse cruzamento e outro semáforo também no cruzamento lá da escola do Balena, lá embaixo. Então vai ser um cruzamento com semáforo, um sem, depois o outro, e para isso ser implementando. Então esses aí vão ser dois semáforos nessa implementação agora. Qual era uma carência de São Gotardo no seu modo de ver como secretário de obras? Bom, aqui é um problema sério, a questão do trânsito nessa via e nesses cruzamentos aqui. O que é a previsão para término desta obra? Não, isso aqui é uma obra rápida, ela é no máximo 30 dias, 20 a 30 dias. São recursos da Prefeitura Municipal? É recurso da Prefeitura, recurso próprio. Vai ser uma melhoria muito grande aí para a vida dos motoristas e também para os pedestres de São Gotardo. Com certeza. E a gente vai também fazer a sinalização horizontal na via toda da Rui Barbosa. Eu vejo, o que seria exatamente a sinalização horizontal? Bom, a sinalização horizontal são as pinturas, né? Faixa de pedestre, pontos de ônibus, pare, certo? Sinalização de sentido de tráfego, certo? E divisão de pista, esse tipo de coisa. Com a instalação de semáforos, os motoristas terão que respeitar o limite de velocidade, que será de 50 km por hora na Avenida Rui Barbosa.